Tá bem, Fabrício? Tá bem, Fabrício? Tá? O outro cara tava com você ou não? O outro cara ficou no cartório ou tava com você? Esquenta a cabeça. Hã? O cara atravessou, tá vendo? Não preocupa não. Deixa eu me arrumar uma foto depois. Usei uma tua hoje. Usei uma... Tá explicado então. Tá? O outro cara tava com você ou não? O outro cara ficou no cartório ou tava com você? Esquenta a cabeça. Hã? O cara atravessou, tá vendo? Não preocupa não. Deixa eu me arrumar uma foto depois. Usei uma tua hoje. Usei uma. Sim. Vamos explicar, né? Você trabalha com nós em loja. Beleza? Vai vendo aí como vem a outra. Beleza? Certo, lá. Podemos? Pega aqui na viatura lá. Fala com o Vino ali, o cabo ali, não dá nada. Eles vão carregar já. Só esse.
tirar uma foto aqui.